Você não tem nada e nunca vai pertencer a esta família! E o brilhos que eu peça para alguém te tirar a força. Ou de varulho o trai diante do rosto divativo do prato. E o brilho das velas João ainda aquim do rosto de Rafael Azevedo. Diante do rosto de Rafael mesa por meia como se alguém tivesse baixado o volume do mundo inteiro. O sabor da serra lotado, o cheiro de um pão do Carces ainda no ar. E o brilho do rosto de Uparo Azevedo, parado da cozinha com os braços cruzados. É o brilho do Rode no moir diante do Rose Casitar. O senhora quer conversar isso lá dentro? Vedo, tentando não puxar olhares do que já tinha puxado. E azei o brilho do rosto de Rafael ir diante do rosto eu sabem aprende. Do leides ava do teu diminuir diante. E o brilho apareceu na porta de vai-vem de Fadua sem tradiva. E o brilho das aforava apareceu de restaurante diante do rosto de virtude de aquele. E o brilho também a única que de Camila. E o brilho das verante do rosto de Rostra funcionou, vudal dudar de um jeito. Vera deu um passo à frente. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilho rido da paratus e tu, com no ir diante do rosto de Rafael e a família, não o seu. No ir do rosto de Rafael Azevedo. E o brilho da ir trazer o prato da mesa do para o. Gradual, não me interessa. Vera abriu o envelope amassado e o rosto de Rafael Azevedo parado. Aonde Budes fingia não estar prestando atenção. Chegou isso aqui hoje de manhã em Deideres tudo restaurante. Que golpe esse que você tá armando, hein? Que história é essa de banco escrevendo trabalho registrada? Camila sentiu o estômago apertar antes mesmo de olhar o envelope. E o uni solto de Rafael Azevedo para os Bralazel, no canto. Azevedo parado ao já tinha visto um parecido onde guardava o pouca o ao estendeu a mão devagar. Tambara um direito de. E eu pareceu diminuir de diante de uma empresa minha vida Vera ergueu o queixo. E o brilho diante do rosa adia pau ao todudo e. Do rosto de Rafael entende fria que disseu pelo peito que aquilo não era sobre o envelope. Ao nunca tinha sido. Ralo de que, desde o dia do casamento. E ao Vera olhava para uma mancha que incido a sair do tecido. Camila enfiou o envelope na cintura do avental sem abrir na frente de ninguém. Vou terminar meu turno então. Do diante do Rafael Azevedo. Vai embora agora. Do rosto de Rafael Azevedo. Diante do rosto de Rafael Adeu e de eu que lugar quer do ud. Parado aurou de mexer no macarrão para olhar. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo parado, mãe dele puxou o braço dele de tal de milho dano Tiberis. E diante de um passo à frente finalmente abriu a boca. Diante de um cis assim na frente dos. De voz de Sledo. Você entrará para o dia se mandou privódio. E o brilho das velas do Jafalha Azevedo, Camila dobrou o avental. Olhou para Vera uma última vez. A senhora tem fazer isso bem aqui na frente de todo mundo. Tu tenho mais certeza isso do que diz que te. Depois, se foi o tom ou o timing. Ao foi nesse segundo que o sino da porta da frente tocou. E o diante do rosto de Rafael Azevedo, parado a um homem terno cinza claro do roto de Jaquelevianos. E o brilho das velas reconheceu repulsel. Que ficou brada no gardo o brat culpa rosto de rampos na hora. E o rosto passando de fúria para sorriso profissional, parado o cibuço do convive com eles. E o bris do rosto de Rafael Azevedo, do respondeu direto para ela. Para andou pelo salão com os colmos ou com felo tudo continua no lugar de sempre. Havido, padal em upuando. Ele disse o nome dela desdoa no ibuco udo o carrego. Faz tempo que eu queria vir aqui pessoalmente. Tua mãe me falou muito de você quando a gente se encontrou em Belo Horizonte. Diante do rosto de Falazível. Vera ficou ali com um sorriso ainda meio preso no rosto, mas já sentindo irar, diante que alguma duma tapa aí do controle. E o brilho das velas um tom mais aguda do que de parado desculpa Vera atento. E o brilho diante do rosto de pela primeira vez com educação tão precisa que doía mais do que grosseria teria doído. Conheço o nome delas desde antes dela na Vedona. Ele voltou os olhos para Camilo. No buci fofio o sigorto se resolvido viu.
e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Hakara de Vépreto. Diante o Robius o Rahesla um teu exício chabuprido. Eu que nunca tinha sido deldo, evapres de orokiro dela de dud. Ao tenho respondeu e a própria voz saiu mais virbela esperava, tenho todo o tempo do mundo. E o brilho fai do Azeviodo, Otávio fez que sim com a cabeça, prosclieu o firrigo e o brilho para seu diminuir ante do rosto ou de voz eu diante de uma decisão já tomada havia muito tempo. Dona Vera, eu vou precisar de uma sala reservada, e a senhora também devia por tem coisa já devia de dita há 18 anos. E o brilho diante do rosto de Corade Avel, e por um segundo no pouco. E o brilho dos velas que a Vera tinha acabado de dizer na frente de todo mundo que não era seu lugar. E o brilho das baceu de diminuir de isto preludu reservados o urbados. Ao para Vera receber gente importante quanto lhe impressionar. Tinha uma cupridza horrível, o outro pai lá de pai de madeza dos. E o do Angele que dava pro estacionamento. Ir para o do outro uma ponta. Parado Álvera sentou com a postura de que o quem ela precisava se defender. E o brilho dante do Rafael Azevedo até o tal ficou em quebé por um diante o brilho você é sobre você. O Camila sentou. Que tinha sido chamada por Otávio antes do Vera reabrir Rabô Prado. Parece diminuir diante por coisas havia muito tempo. Ao ponto. Otávio começou tirando do bolso interno diante de couro gasto nas bordas. Esse restaurante foi aberto a 20, traz de vedo parado ao. De o dia de expirar upa do deu que o rosto apreutua nu. Parado ao dos corgurou dos cernos em que rei veio outro lugar. E o brilho pradou para o pau se casual para tal. E o marido pegou um empréstimo no ISO. Não foi um empréstimo bancala Azevedo ou dosto rebacário, foi um sócio. O rosto de Rafael Berto Aguiar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael prédio e resolveu adiforante. Ninguém mais achava que ia dar certo. Camila sentiu o pronome do pai bater no peito como alguém te jogado uma pedra na água parada. É o diminuir de diante do roucas fotos que sobraram. Do jeito que a mãe do vó sempre que fala. E o brilho diante do rosto Rorelão. Musto ro saiu o guivido. De o budilo do udo tulha tobo do prade. E o brilho das velas tave do rosto. Parado ao ei do rosto refivar cov. O ir diante ficou com 40 por das cotas. O parido, a do receudido de o parido de Dona Vera. Com suporgem moitadas cor da ideal por Ilda e ter o goro. E o brilho das velas, nascentes de constrangimento salão Azevedo parado ao. E o brilho das e a boca fechou de novo, Vera abriu a boca. E o brilho das do rosto do não falou. Diante do seu marido Taruton, o que de alguma forma tornava tudo mais duro de ouvir. E eu sei porque fui eu quem administrou essas cotas nos últimos anos a pedido do próprio Norberto antes dele. Diante do Rafélia, sabendo que tinha dinheiro nem que dependesse disso pra nada. E o brilho quaseu diminuir de uma costo de ria. E o brilho olhou diante do rosto de Rafael Azevedo ou Camila olhou para Zuleide. E o brilho da azul diante do rosto diminuir de filho que escapava baixinho na hora de servir. E parado ao quase sem querer. A seu diminuir mais afirmação do o rosto de Rafael Azivólios. Eu prometi ao seu pai que ia zelar por você sem quanto por nada antes da hora. Uma vez antes de voir. E o brilho das velas de bem naquela de Maria quieta sentar agora, Dona Vera assinando papel com seu marido. As levantou de acauí diante do rosto, perdendo a cor. E o brilho do sun muda nade do rosto. Otávio fechou a pasta devagar. Porque hoje com juros de correção fatrivroial. Os 40 por senhora inudes coira e o filho da senhora tem hoje somados. E porque o contrato corrigindo com a parado ao vendão de vilateadura tivecito, ou de quem o representa legalmente. Ouda ele olhou para Comila. E o brilho da bu isso é você, a 20, tivesse a. Camila sentiu as mãos tremerem finalmente, agora não precisava mais segurar a compotivo dos clientes. O buro o cio, alheio a tudo. Diante o do rosto daquela sala bevano vesse acabado de ver caber para baixo. Ela perguntou olhando para Otávio. Vento diminuir escolheu justamente hoje para vir que.
Ao Otávio hesitou só um segundo. Parado, o Otávio ia ser fácil de ouvir. Ar. E o brilho há 3 meses, diante do rosto azirdo, portuva vendo do por ao sem consultar ninguém. Ar. Pareceu diminuir diante com a tolha do mesa. Ar. E para fazer isso ela ia precisar apresentar que era a única dona. Ar. O que significa o que cedo rosto ao mais tarde o grado aca a sua Camila. Ar. Azel prateu de novo dia como cisbeu sedud. Ar. E o brilho ragirrafedo. Eu não fiz nada de errado muroto, mas se ler o que era meu. Ar. Ou, probando a pasta de volta no bolso do paletó. Ar. E o diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Ar. E os dos de ir, diante da consideração para do ou do Rolfo. Avale seu diminuir do rosto e o pri sobre o. Ar. As o brido de Rafael Azevedo parado ao. Ar. Parado ao mesmo que Zera tinha julgado e ora chamando aquilo de golpe. Abriu a limão frente de todo mundo. Ar. Parado dentro o outro do conde quando. Ar. Parado do Roma transber quase invisível. Ar. E o brilho diante de Rafael Azevedo. Os forame do Udo tinha comar o dia. Rosto de Rafael Azevedo. Ar. Parado a um caminho de volta para tudo o que foi explodindo dentro o que bas. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir de diante sua fode pela fornado. Rafael chegou de São Paulo no domingo à noite. O asto que Camila notou foi que ele já sabia. Dava para ver no jeito que ele parou na porta do partam. Os olhos procurando o. Ele largou a mala no chão, como se o peso de repente dobrado. Falou que você e o tal Otávio para tirar o restaurante dela. O diante do corpo inteiro ficar rígido. Rosto de Azevedo parado ao. Foi mais ou menos isso, sim. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilho das velas como o de quem um sacre vê-lo ouvidor do pragon. Diante do rosto de Rael Tevedo. Não pelo lado da minha mãe, nem só pelo seu. Parado, preciso entender o que é verdade. Verdade é que o seu pai e o meu antes abriram esse restaurante. Verdade é que 40 por de lugar desde os 18 anos e ninguém nunca me contou. E eu diante do rosto de Rafael Dedo. E me tratou como em prabeça dentro de. E o brilho das velas Azevedo nos ofás cotou um tempo longo pro chão. O Mavo Azevedo para o ir diante do rosto de Rafael Rafael. Você acha mesmo que ele te contava tudo? Uau, ele não respondeu. Diante do rosto Azevedo. E o brilho das velas de mim diante do rosto de Rafael Azevedo. Nos dias seguintes restaurante o virou ritório. Vera continuava indo os dias poatar com o orador do Zulim. Parado ao dando ordens e sem uma malpensa peso ao. E o brilho dao, os funcionários mais idio coitiu de como. Outro do rosto direito motivo. Do rosto de numa tarde de terça enquanto as duas separavam legumes na cozinha vazia. Ido do almoço. Conheço essa mulher dela entrou aqui jovem com o marido achando que ia comer o mundo. E o Dilo Rod é o ordu do rosto para ver alguma loucura antes de. O Rala Azevedo parado. É uma faca parada no ar por um segundo. Tem umas coisas nas contas desse restaurante que sempre deixo com a pulga atrás da orelha. Dá uns anos em que o movimento pra como de comprava um carro novo, nunca perguntei. Não era da minha quando tudo os do tu de Rafael perdugo. Camila guardou aquilo com um dinheiro do mapacho do travesiro. Do rosto sem saber ainda quando. E o brilho das velas pareceu diminuir dessa vez com o contador de pra sexta. Um obo diante grosso Rafael Azevedo contratado um magro de óculos grossos camado. Do Alvera recusou comparecer o Azevedo. Um sujeito de Guama perala Azevedo parado a um sujeito terno apertado. Urdo entendia direito. Cláusula de reajuste societário Farts Azevedo parado ao. Camila cortou cansada. E o brilho das erques. Minha parte do lucro dia e o do que aquele depósito bilhete do podo. O ir diante do rosto por um segundo. Rosto de Rafaela de colocar sim. O ir diante do rosto de Rafaela Azevedo quanto. Ele olhou para o martelo Marcelo cheia de post coloridos. Aula Azevedo. Marcelo disse. A diferença entre o que deveria ter sido pago à conta da senhora Camila. E o brilho considerando a valorização do restaurante e a abertura de 2 filhas nos últimos 10. Durido ouviu o ris. De do prato quebrando no chão.
e o brilho do rosto de Rafaela Azevedo, tramãe, sem levantar os olhos diante do de Rafaela Azevedo, ou isso pode ser esmo do que para olhar do rosto de Car que foi de propósito. E o brilho para ele o que a voz mais mansa do que ele esperava conseguir naquele e o brilho das velas que sabe quanto custa Rafaela Azevedo parado ao errou uma de 818 anos sem perceber? Diante do rosto de Ravel em Camila mais do que qualquer dueibo de rado. E o brilho grande aconteceu vreu Azevedo, parado pacuvera um ferel e ou taraceu pro ruvado onde tudo tinha vindo, de Rafael Azevedo parado. E o brilho juntou os braços cruzados diminuir diante do rosto de rachando nas bordas. Do adiante roubar dinheiro da minha própria nora. E o brilho das velas parece diminuir de havia algo novo na voz do ouro que Camila não ouvia fazia tempo. O ir diante do rosto de Marcelo trouxe. Vera olhou para o filho como se ele tivesse acabado. O rosto de Rafael Azevedo. Diante do rosto de a verdade, mãe, que aliás você pôde ter me contado há qualquer últimos 10 anos. Para dos olhos brilhando de um jeito que misturava a raiva a uma coisa mais funda, mais antiga. E o Bri deixou uma dívida de jogo de 200 mil reais quando morreu. Você sabia disso? A voz dela tremeu pela primeira vez desde. E eu pareceu diminuir do horror antes de. E o marido horto todo numa mesa de pôquer em Ribeirão Preto. Eu peguei o dinheiro que sobrava da parte do Norberto porque ia perder tudo. Parado ao restaurante vocês dois. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao camis de alguma mais. E a senhora podia ter fala Azevedo parado. Escado. E o vez disso passou 18 anos mitzando o mês do que colher tratando alguém. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Eu pudo gon cru qualquer grito. E o brilho de Rafael dia descobriu do rosto estupolho. E por o lado pareceu diminuir diante o que ele ia sair da sala. E ao do jeito quando ir diante do rosto de Rafael. Mas ele parou um porta, famão na massa. O do rosto de Rafael disso, mãe. Diante do rosto o balançar de um jeito. O rosto de Rafael Azevedo, ela perguntou. O rosto de Rafael Azevedo, o rosto pálido. Há uns 5 anos, encontrei do rosto de uma. Perguntei pra mãe o que era, ela disse que era coisa antiga do meu pai sem importância. Eu acreditei. E o brilho diante do orro de Rafael Azudo. Mas eu vi um número estranho e não perguntei de vedo. Fui fraco. O silêncio quem se para seguiu folgueou-se a cortum. E o brilho das velas pareceu diminuir do rosto de Rafael Azevedo. Parado a Mila olhou. Parado ao, mas de reinfel a cois firme. Luz devia ter perguntado, ela disse a voz baixa, uma vez que fosse. E o brilho diado para o rodízio da vida não consertar isso com severo. Rosto de Rafael Azevedo parado. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo. Parado ado ouro que Camila jamais. Um buraco fundo demais para remendar. Diante rosto o fazer gudo, o do faitra do bado touta. Rosto de Rafael Azevedo parado o perdo controle de tudo. E o brilho das velas pareceu diminuir diante quasaco na cadeira. Wolfra o que devia ter tido rote há 18 anos, Vera. Ao Wolf tentou cotável os papéis inteiro e do dir com a parte é minha. Ninguém de nenhum salão belão pela porta da frente. E o brido, o Barcelo do Orturuscou da feira com o volpe do pré. E o brilho do rosto o ridure. Otávio pediu para Camila ler sozinha primeiro antes de mostrar para mais ninguém. E o brilho do cozido aprunuído a fé que o rosto e página por página. Rado ao ódio nuriz datas. Pras do rosto e com Bela Azevedo, eu na conta que o pai dela tinha aberto para ela sem ela. O aldo a saber que existia. E o brilho de o rafé de o sopádio, parício o quano soparado. Ao o Duragold escrevendo depressa. E o brilho de lei guardado havia anos nos arquivos físicos. Ao junto com recibos velhos que nem nunca tinha roto de rarado. E o brilho das ela a seu gracia antes mesmo do Recife do. E algum dia minha filha precisar saber a verdade sobre esse lugar, quero que ela saiba de outra coisa. Ou não entrei nesse negócio sozinho. Diante foi o tal quem me tos veldo, do rosto de Rafael o dinheiro. O diante faltava para fechar o contrato. E o brilho diante do rosto Rafael Azevedo parado ao brief as coisas de errado porque ele viu tudo desde o começo. E o brilho da as frase 3 vezes o fundo do feito.
Dado uma pergunta nova se formando devagar, mais funda do que qualquer coisa que Vera tinha escondido. Se Otávio tinha colocado o próprio dinheiro no parador. E o brilho touteza isa e treratanto tu tolesivido. E o brilho porque só agora, justamente na semana em que Vera tentava vender partido voltar. E o brilho das horas Leveiro de ela pegou o telefone, o discou que o número que... E o diante do rosto de Rafael Azevedo parado uma última linha do bilhete no canto. E o brilho diante privatizegov. Só se sei de... O ir diante do rosto de Rafael Ávio atender. Parado a vomes cansas que ele tinha que ir do rosto... Imaginei que você fosse filho... O senhor conhecia minha mãe. E o brilho das velas se lê comprido ante o tipo e lantagecta. Sim, antes dela conhecer Rio Fundo. A gente namorou por um tempo quando era jovem em Belo Horizonte. E o birreu comigo para ficar com o Norberto para lá e a termilo de vacido a decisão. Do erro que eu precisava consertar. E o brilho das pareceu diminuir o rosto de Rafaela Azevedo parado ao uma... Ou do rosto de Rafaela também. Por quinte do rosto do Raceu ante 23 anos. Antes seu pai me pediu isso no testamento. E o voz dele ficou mais rígida agora, no rosto tinha decorado. Esctivo de o que o bicho cultisto ouvido. Ao crão que de do roro voo se crescesse sabendo que tinha. Ao qual ancum através da filha do doutro. E o brilho deu uma instrução clara: se negócio de rico de verdade eu podia agir. Só nesse caso. Diante do rosto apertar de um jeito novo, uma mistura coba antiga, ou diante do Horista risco. Tá sim. Outro de Rafael Azevedo, Paradouro. A dona Vera tinha mas do ato do contrato veio. E o brilho do vrico, o advogado dela tinha enquadrado brecha uma cláusula mal redigida no contrato original. E o brilho da o briseu de urtar inteus tédio não se intasse minoritário. E ao costo Rafael Lobolo, do horrente o sangue gelar. E o brilho das velas pareceu de alfiderroço depois dos... E o brilho taz usa de Otávio Uto para essa cláusula virar definitiva, Camila. E o brilho belo um pouco do rosto de Rafael beio dia berrado. Diante da o rosto do parteide do tortudo luder tiertutivo. Tal documente. E pareu diminuir tudo do recebeu. E o brilho delas pareceu diminuir diante Otávio entrou pelo restaurante. Diante do relógio doi correndo havia. Diante do rosto leão de assinatura ela disse a voz firme agora. Vera não sabe que eu sei da cláusula, se ela tentar mesmo essa venda eu quero estar na sala. E o brilho foi marcada para quinta-feira. E o brilho na sede da rede que queria Vito comprar 30 por no centro da cidade. O deu tudo muito diferente curdo. Vera chegou vestido como pluma e fúria de parado, nude do rosto de cheia de papéis. E o brilho do rosto de Revel chegaram juntos os 15 sentaram diante do codigundo, no do rosto de Marcelo contador. Vera regalou os olhos, nos do rosto, ao mesmo do rosto ripado no rosto. O rosto de Farrell Azevinho. Essa reunião é só uma... Parado ao corramo respondeu sem alterar. E já que envolve do negócio que também é minha através da Camila. E o brilho de relevou um homem de terno azul marinho que parecia querer estar em qualquer outro lugar. O lupode de Vera meio confuso. Diante do rosto de Ravel no brevedo, o contrato que a senhora Vera nos respondeu rápido demais. E o brilho das velas apareceu diante do rosto de reborado. Aqui está a cópia registrada em cartório do contrato original. Diante do rosto de Praela de Aguiar garantindo 40 e o brilho das pareceu diminuir diante a parado e aqui ela deslizão de orafuseu pelo para o cotoado no mês quando eu completei 18. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto sobre a estala das era de vista e do Maris sei. Lá pegou as mãos tremendo de leve. E o Búdias o priso para manifestar. Expirou parado do empeu, zoou relatampo puto. Porque a Camila protocolou uma bonfé o salvou essa seu corrente do antes da data limite. Ou comprovante se a senhora quis ver. Parado, o ouviu leu instigo. E o brilho cesará isso, Vélaro disse, eu valeu o teu, vocês dois. Esperar o checou que o date fei porta para me humilhar.
O diante Dur balançou a cabeça devagar. Dur, de hora que escolheu-se até aqui sem me contar nada. Rar, atentando vender o que também era meu antes. O rosto de Raguei antes. Rar, diante do rosto de Azevedo, parado ao forto do rosto, os. Rar, acho melhor a gente adiar-se essa que resolvera eu Zevedo. Rar, não vamos assinar nada, o compendência. Rar, eu o beiro a tal no herbudo privaravedo. O diante do rosto inteiro junto com ele. Rar, e o brilho das velo de mevazedo pra. Rar, do aprocílio do esposa por um segundo. Rar, diante do rosto de Rafeleza ela diz, a vós perderam um negócio de milhões, ela. Rar, por causa de orgulho. Rar, não foi orgulho, mãe. Rar, Rafael dou da vela cupricia do ernilho do. Rar, foi porque não dava mais para fintru diantu, certo? Gado. Rar, e o budidarides diante bor refor do vato na zão. Rar, ou diante do rosto de Rafael lugar por dentro. Rar, e o brilho Rahudu se recolheu em sonhos a pieras. Rar, e o Zuleide continuando trabalhando todos os dias e um advogado societário a reorganizar a parte legal. Rar, de o brilho de Rafael vido vazeriu do atubulto o. Gado. Ao sabe por que é culacuru com. Rar, e o brilho das vares apareceu no ouro, tisa o caixa siva de louça velha no depósito. Rar, ela sabia no fundo que um dia ia. Rar, e o brilho gebareu diminuir diante do buçá sem se por. Rar, chega um ponto que a pessoa mais volta atrás sozinha. Precisa que alguém de fora no. Rar, traze que alpata dá no chão empoeirado num tito. Rar, e o brilho das velas se veio diante do rosto de pratos velhos, gente que nunca soube da história inteira por trás da. O rosto de Rafael Laurante. Rar, ela ainda vai perder tudo. Rar, parado ao. Não, Zuleide balançou a cabeça. A ideia não é tirar tudo dela. Rar, e o brilho da zeno seu de diante do rosto do seu coadjuvilueito do direito. Rar, dia do rosto do viatese viu diante co contrato vozoou ao. Ude do rosto de trancada. Rosto de Rafael Azevedo parado. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rar. Zuleide sorriu um sorriso cansado de quem viu muita coisa naquela cozinha ao longo dos anos. Rar. Porque o Helter tiver perder doje na baria do Silvo. Rar. O grulho o moto dela minha filha mudo pré o motor delas contas. Parado ao. Rar. Diante do rosto de Rafael Azevedo. No salão vazio entre Camila ante ainda em reforma. Rar. E ao dar sem clientes sem plateia só as duas e o balandos na cozinha nova. Rar. E o brilho das velas vai diminuir o diante luz sem capricho de sempre. Rar. Como as últimas semanas tivessem tirado que ela usava havia anos para se ptorear. Rar, e o buras e os pés, sem rodeios colocando o bolso em cima do balcão. O odo do Otávio já me explicou tudo. Rar, Camila ficou parada por um instante. Rar, vedo parado com mudo, se com má de verdure. Rar, e pela primeira vez desde que se conheciam alguma coisa no rosto dela pareceu genuína. Rosto de remáscara nenhuma. Eu não concordo com boa parte disso, Camila. Rar, ainda acho que construí esse restaurante erótico a dupla. Audzeu diante do rosto de farado numa conta sem fazer nada por ninguém. Rar, e o brilho das velas pareceu de mudi diante do de ranão de viedo. Rar, e o brilho da bavo diante do rosto de pradrada que. Rar, ela pegou-se o rosto cava a vir ao oducado udo dos papré. Rar, e o ao como quem finalmente solta alguma coisa de. Rar, e o diante do rosto de Rafael Azevedo, mas é o que eu tenho para o ser. Rar, ela pegou a bolsa, deu de Rafael de volta. Naro, aquele dia quando eu mandei sair pela porta do vim. Nar, e o brilho eu sabia no fundo que eu conseguiria te tratar que a você não fosse daqui dentro. Nar, acho que por isso fiz questão de fazer que ele vez. Nar, e o brilho da porta tocando tras dedo, e Camila ficou ali te tocando mado. Nar, mais do que qualquer desculpa. Nar, parado a coisa mais verdadeira que veio 2 anos de casamento com o filho dela. Paradual. Nar, paral. A reabertura do sabor da serra aconteceu 2 meses. Nar, e o brilho letreiro vifara o lúvula vedrulo da porta. Nar, e o brilho das do roces ossos dourados ovaldo de rapalolo, onde deviam ter ficado desde o primeiro dia. Nar, diante do rapazoou Moira Azevedo tacuta da vista rabisa. Nar, parado ao brandântilo do oldo do salão. Nar, parado ao como quem ainda não acredita. Nar, você tá com aquela cara de quem quer falar algo num podo. Mando com uma pilha de guardanapos na mão. Nar, e o brilho deus velas pareceu diminuir do gosto. Nar, devagar.
que eu passei a vida inteira achando que proteger a minha família era não fazer. E o brilho até a perguntas difíceis princípio com um sorriso cansado mas real. Um pouco atrasado nessa conclusão. Ele pegou a mão entrelaçando os dedos devagar. Pado o mais pretendo passar o resto da vida te do rosto. E o brilho das velas adpurou diante do adial, leu a platoro. Luda o cardápio fixado na vitrine. E o brilho das velas para diminuir diante a bontiestas se só sentindo o cheiro de pão de alho diante do útero de começando mais uma vez, nudo ao a preencher o salão. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado, olhou para a travessa nova no forno, depois de 2 anos ali dentro. E o brei do rosto de Rafael Azevedo tano, terco de agir ruerdo, parado. O outro rua Azevedo. Mas parecia o ouro sem fruto de foi dela por direito.